Olá queridos, sejam bem-vindos ao programa Profecias Bíblicas, a esperança das nações. Louvado seja o nome do Deus Eterno, porque temos o privilégio, a oportunidade de estarmos juntos outra vez, de estudarmos juntos a palavra de Deus. Hoje, como as outras vezes, nós vamos começar orando, pedindo a instrução do Deus Eterno, pedindo que o Espírito Santo fale conosco. Vamos orar agora? Vamos falar com o nosso Deus? Misericordioso Deus e Pai, bendito seja o teu nome por nos deixar estas informações tão importantes para a nossa salvação. Ajuda-nos agora, Senhor Deus, ao abrirmos a tua palavra e entendermos o destino dos ímpios. Em nome de Jesus. Amém. Queridos, vamos abrir a nossa Bíblia novamente. Eu quero que você veja, por favor, a sua Bíblia, no livro de Daniel, capítulo 12, verso 2. Você se lembra? Nós estamos estudando este livro. Estudamos a última vez o que é que vai acontecer durante o milênio bíblico. Quando e como vai acontecer o julgamento dos ímpios. Lembra que nós estudamos isso? Hoje nós vamos ver um detalhe importantíssimo. Daniel 12, verso 2, abriu. O que está escrito ali? Muitos dos que dormem no pó da terra ressurgirão. Uns para a vida eterna, outros para a vergonha e o desprezo eterno. O que é isso que você acabou de ler? Lembra da ressurreição? Uma antes do milênio, por ocasião da volta de Jesus, outra após o milênio, por ocasião da terceira volta de Jesus, que é quando Jesus vai voltar com a Cidade Santa e nós todos vamos estar junto? Junto com Jesus. Vamos dar uma olhadinha numa outra pergunta que eu quero te fazer. Qual é o destino final do chifre pequeno? desse poder que representa essas atitudes sublevadas contra Deus as atitudes contrárias à vontade do Senhor Deus dos exércitos qual será a, a, o final do chifre pequeno? Aí em Daniel capítulo 7 eu quero que você veja o versículo 26 Daniel capítulo 7, 26 o que diz ali mas o tribunal se assentará em juízo e lhe tirará o seu domínio para destruir e para desfazer até o fim compreendeu? O chifre pequeno será destruído completamente, e todos que a ele se filiarem, todos que tiverem as atitudes vindas dele, seja de onde forem. Tá ok? Nós precisamos entender esta verdade. E agora, quando os ímpios serão punidos? Em que época? É só para você relembrar os detalhes que já vimos. Vá para a sua Bíblia em 2 Pedro. Quando você conhece e entende essas verdades, você não é mais enganado. A Bíblia te fala em 2 Pedro, capítulo 2, 2 Pedro, lá pertinho de Apocalipse. 2 Pedro, capítulo 2, por favor. E veja aqui o verso 10. Olha só: Deus castigará especialmente aqueles que, segundo a carne, andam em imundícias, concupiscências, desprezam as autoridades. Atrevidos, arrogantes, não receiam blasfemar das dignidades. Enquanto que os anjos, embora maiores em força e poder, não pronunciam contra ele juízo blasfemo diante do Senhor. Mas estes, como animais irracionais, que seguem a natureza, feitos para serem presos e mortos, blasfemando do que não entendem, perecem na sua corrupção. Receberão a paga da injustiça. Tais homens têm prazer na luxúria e à luz do dia, são nódoas e máculas, deleitando-se em suas mistificações quando se banqueteiam convosco. Tem os olhos cheios de adultérios, insaciáveis no pecado, engodam as almas inconstantes, têm um coração excitado na ganância, são filhos da maldição. Olha que linguagem dura! Continua. Eles, deixando o caminho direito, desviaram-se, tendo seguido o caminho de Balaão, filho de Beor, que amou o prêmio da injustiça, mas que foi repreendido pela sua transgressão. Um mudo jumento, falando com voz humana, impediu a loucura do profeta. Estes são fontes sem água, névoas impelidos pela tempestade, para os quais está reservada a escuridão das trevas eternamente. Queridos, você percebeu que essa lista imensa de pecados que foi dita aqui para nós na palavra de Deus através da boca de Pedro tem uma, uma, um destino a serem mortos para sempre? Existem pessoas que dizem que os justos e os ímpios vão ser salvos igualmente. Isso não é justiça. O Senhor Deus não permitiria que corações não transformados vivessem para sempre junto com Ele. Senão, não precisaria tudo isso que foi mostrado, até o próprio Satanás se salvaria. O Senhor Deus tem que fazer a diferença entre bodes e ovelhas. Lembra que lemos isso na última vez que estudamos? O Senhor Deus, Ele é um Deus de justiça, Ele só vai levar para o céu quem quiser viver com Ele, quem quiser mudar de vida e de atitude. É muito importante que nós tomemos consciência completa, inteira e profunda. Desse tipo de situação. Vou lhe fazer outra pergunta. Quando Jesus e os discípulos dizem que os ímpios serão, queima, serão queimados? Quando é a palavra de Jesus sendo dita? Veja o que a Bíblia diz em Mateus 13, verso 40. Assim como o joio é colhido e queimado no fogo. Assim será na consumação deste mundo. Queridos, a Bíblia é clara, a palavra de Deus, nas palavras de Jesus, são claras ao comentar, ao dizer que os ímpios serão queimados na consumação deste mundo, serão destruídos. Queridos, isso é coisa séria. O que mais? Onde os ímpios serão punidos? Onde? Agora vem a pergunta. Primeiro nós vimos quando. Agora eu quero fazer a pergunta para você: onde eles serão punidos? Onde a Bíblia diz que serão punidos e como Paulo descreve esse lugar? Primeiro, vai lá ah, na sua Bíblia em Apocalipse 20, verso 9. Primeiro eu quero que você veja isso. Primeiro lugar, Apocalipse, lembra o livro gêmeo de, de Daniel? Apocalipse, capítulo 20, verso 9. Diz o seguinte aqui: olhe bem. Subiram sobre a largura da terra. Cercaram a raial dos santos e a cidade querida, mas desceu fogo do céu e os consumiu. Que linguagem você entende por essa consumidos? Consumido resta alguma coisa? Sobra alguma coisa quando a Bíblia dizem alguém sendo consumido? Pessoas consumidas é pessoas para sempre desaparecidas. Sumiram, não existem mais. Essa é a linguagem que é usada, mas eu quero te levar em mais um texto. Por favor, 2 Pedro 3, versos 7 a 12. Vai lá em 2 Pedro 3, versos 7 a 12. 2 Pedro fica bem pertinho de Apocalipse. O livro de 2 Pedro, capítulo 3, versos 7 a 12, diz o seguinte: eu vou ler com você. Diz assim: ó, Mas os céus e a terra que agora existem, olha bem pela mesma palavra têm sido guardados para o fogo, sendo reservados para o dia do juízo e da perdição dos homens. O que está que escrito aqui? O que, que você entendeu? Que o céu e a terra que agora existem, pela palavra de Deus, pelo que está escrito, têm sido guardados para o fogo, sendo reservados para o dia do juízo e da perdição dos homens. Interessante isso aqui, não é? Não é sério? Então a gente já sabe aonde? É no fogo. Que fogo é esse? Que lugar é esse? Algumas pessoas dizem, olha, mas eu estou voltando sempre para o livro de Daniel para que você possa ter condição de entender o que é que a gente está querendo dizer. E também para o livro de Oséias. Nós vamos estudar algumas coisas interessantes a respeito disso, tá bem? E o livro de Malaquias. Existem alguns livros que explicam estes termos de forma clara que não deixa dúvida alguma. Tá bom? Vamos fazer mais uma pergunta para você. Quando o fogo estiver totalmente acabado, o que, que é que Deus vai criar? Lembra que depois disso Deus vai criar novo céu e nova terra onde se habita a justiça. Um novo céu e uma nova terra. Eu vou lhe fazer uma pergunta agora. Querido, você acha que no céu, onde estiver tudo correto, tudo limpo, tudo perfeito, tudo ajustado, onde Deus diz que não vai haver uma só grama de lágrima, nenhuma dor, nenhuma angústia, onde a morte já não vai mais existir. Vai existir um poço, um lugar especial, onde pessoas vão estar queimando para a eternidade inteira. E aquelas pessoas são irmãs das pessoas que serão salvas. Viveram com elas, porque não serão todos de uma família que vão salvar? Oxalá sejamos todos, todos nós todos e nossas famílias. Mas sempre existe alguém que não quer saber do Senhor. Que céu é esse? Onde nós temos a condição de estar pensando que para sempre vai existir seres humanos queimando. Você consegue imaginar assim? Como que Deus vai conseguir limpar dos seus olhos toda a lágrima? Que Deus vingativo é esse? Que Deus de vingança é esse, queridos? Isso é coisa muito séria. O Senhor Deus terá um novo céu e uma nova terra, diz a Bíblia. Mas por quanto tempo essas pessoas vão ficar queimando? Nós já sabemos que elas vão ser queimadas na consumação dos séculos. Já sabemos onde, é naquele fogo reservado para os últimos dias. Agora a minha pergunta para você, por quanto tempo? Essa é uma pergunta muito séria. Quanto tempo isso vai acontecer? Como é descrito o destino dos ímpios? Salmo 37 verso 9. Vai lá na sua Bíblia, no livro de Salmo que todo mundo gosta tanto e que eu gosto muito também. Salmo 37 verso 9 diz o seguinte: Pois os malfeitores Serão exterminados. O que é essa palavra exterminados? Salmo 37, verso 9. Mas os malfeitores serão exterminados, mas aqueles que esperam no Senhor herdarão a terra. O que significa exterminados, queridos? Não é muito sério? Agora eu quero que você vá para o livro de Malaquias. Lembra que eu te falei que no livro de Malaquias existe algo muito interessante para nós? Malaquias é o último livro do Velho Testamento, tá bom? Preste bastante atenção porque isso é muito significativo. Esta informação esclarece bem o que nós estamos estudando. Malaquias, capítulo 4, olhe bem, descrevendo o dia do Senhor. Malaquias, capítulo 4, verso 1 em diante. Vamos ler juntos. O que diz aqui? Certamente aquele dia vem, arderá como fornalha. Todos os soberbos e todos os que cometem impiedade serão como restolho. E o dia que está para vir os abrasará, diz o Senhor dos exércitos, de sorte que não lhe deixará nem raiz nem ramo. O que você acabou de entender, você fala: ah, "Não, Maísa, mas ainda vai sobrar alguma coisa". Continua lendo então, ó, mas para vós que temeis o meu nome, nascerá o sol da justiça, trazendo salvação debaixo de suas asas. E saireis e saltareis como bezerros libertos da estrebaria. Saireis de onde? Dentro da, dentro da cidade santa. Agora continua vendo. Pisareis os ímpios, porque se farão cinza debaixo dos seus pés. Naquele dia que preparei, diz o Senhor dos exércitos. O que, que a Bíblia diz que vai acontecer com os ímpios? Se farão cinza debaixo dos pés das pessoas que forem salvas. Por quê? Porque quando Jesus Cristo voltar com a Cidade Santa, ele lançará fogo do céu e vai destruir todos os anjos maus, todos os ímpios e Satanás junto. Nunca mais vai existir. Querido, deixa eu lhe fazer uma pergunta. O salário do pecado é continuar vivo ou morrer? O salário do pecado é a morte, não é continuar vivo pela eternidade inteira. Isso é coisa séria que você precisa compreender. Meus queridos, isso faz toda a diferença quando nós entendemos isso. O que, que Jesus planejou para Satanás? Hebreus 2, 14. Vai lá na sua Bíblia em Hebreus, capítulo 2, verso 14. E você vai ver o que, que foi que está preparado para Satanás. Hebreus, capítulo 12. Lembre-se que eu falei para você a respeito do livro de Hebreus, que contém mensagens muito especiais para os filhos de Deus nesses últimos dias. É um livro cheio de mensagens. Hebreus. Olha ali, para que você possa observar. 12, Hebreus capítulo, é, capítulo 2, verso 14. Dê uma olhada. Portanto, visto que os filhos participam da carne e do sangue, também ele participou das mesmas coisas, para que pela morte aniquilasse o que tinha o império da morte, isto é, o diabo. O que significa a palavra aniquilado aqui? Ele vai deixar de existir. Eu vou dizer algo para você, querido. O único ser, o único ser que tem a certeza absoluta, além dos cristãos que leem a Bíblia, que quando alguém morre, morre para sempre, é o Senhor Jesus Cristo. Presta atenção que eu vou lhe falar. O inimigo também quer enganar você e a mim com essa história de que as pessoas ficam mortas. E vivas ao mesmo tempo. Estão ali queimando como se Deus tivesse que fazer um milagre todo o tempo com carne como você e eu para que elas pudessem ficar queimando da vida para elas todo o tempo para que elas permaneçam queimando. Que tipo de pensamento e de posição é essa de um Deus que nós chamamos de um Deus de amor, que a Bíblia declara claramente que é um Deus que ama, que cuida dos seus filhos? Isso não é sério? Isto é muito sério, isso faz toda a diferença em entender isso. A Bíblia diz aqui claramente que a, a ele está sendo reservado o aniquilamento. Aniquilar é terminar para sempre. Quantos versos mais nós precisaremos para tirar de nossa cabeça para sempre essa doutrina tão errada e absurda que é a doutrina do inferno? Quando na Bíblia usa esse termo para sempre e fica aí e sua fumaça sobe para sempre é no mesmo sentido que foi dito sobre Sodoma e Gomorra. As duas nações que foram exterminadas. Diz que a fumaça dela sobe para sempre. Por acaso, a fumaça de Sodoma e Gomorra ainda está aparecendo para algum de nós aqui? Se mal se sabe ou quase não se conhece onde é que é o local aonde elas foram exterminadas? O local físico que eu estou falando, o local geográfico? Queridos, o sentido é que nunca mais aparecerá. O para sempre é o sentido de que é eterna a situação, sem condições de voltar atrás. É este o sentido. Porque nós não podemos pegar um texto da Bíblia e formar deles, desse texto, sem o acompanhamento de toda a ideia geral, uma doutrina. A doutrina de Deus é que Ele gostaria de salvar todas as pessoas. Queridos, isso é uma realidade. Deus gostaria de salvar a todos. Mas infelizmente alguns vão escolher morrer junto com Satanás e seus anjos? Isto é uma opção muito triste, é a pior opção que se pode ter, mas infelizmente alguns vão escolhê-la? E ao escolher essa opção, eles vão tomar uma posição muito dura a respeito da vontade de Deus. Eu quero lhe dizer algo, querido, querida, o Senhor Deus vai enxugar dos nossos olhos toda a lágrima. Já não vai haver morte, nem dor, nem angústia, mas o Senhor Deus vai se sentir falta para sempre das pessoas que um dia ele criou, um dia ele trouxe a vida, deu a oportunidade de viverem. Estas pessoas, eles vai sentir falta delas. E eu vou lhe dizer algo: o fato de Satanás e seus anjos terem se rebelado contra Deus, terem feito Deus sofrer e os filhos de Deus sofrerem tanto, o fato de Satanás ter feito Jesus sofrer de tal maneira, nunca mudou o coração de Deus. Porque Deus não melhora e nem piora por causa de nossas atitudes. Deus não fica malzinho quando nós ficamos maus. Deus continua amando, mas embora ame o pecador, odeia o pecado. E sua ira se levanta contra o pecado. Porque o pecado destrói seus filhos. O pecado destruiu tantas coisas no universo que nunca precisariam ter existido, queridos. E esta é a realidade. Quando um dia os ímpios terão que morrer, será por sua própria escolha. Porque o, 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 o fogo eterno está preparado para o diabo e seus anjos, não para os ímpios. Os ímpios irão porque vão querer ir. Eles escolherão esta atitude. Meu querido, minha querida, o tempo é hoje. O dia é hoje de fazer escolhas reais, de fazer escolhas verdadeiras, de fazer mudanças em nossa vida, de tomar uma posição ao lado do Deus eterno, de dizer para Ele: Senhor, eu quero, eis-me aqui, me tome completamente. E quando Deus toma alguém, há uma mudança tão grande de atitude, de vida, de sentimento, de posição, de futuro. Pode imaginar algo assim? Além da mudança da vida, além da mudança das coisas ao redor, acontece a mudança do futuro além da sua família. Nós sabemos que há muitas pessoas que estão sofrendo coisas muito sérias nessa terra, passando dificuldades angustiadas, passando por problemas que elas não precisariam passar, não tinha necessidade alguma de estarem vivendo da forma como estão vivendo, mas estão assim porque desejaram viver assim. Algumas pessoas têm tido oportunidades e tantas de mudar a sua história e não querem. Eu te peço em nome de Jesus que você faça a mudança, aquela para qual o Senhor Deus está fazendo um apelo ao seu coração. Eu sou simplesmente uma voz que estou falando com você, mas é o Senhor Deus é que está lhe chamando para que tome uma posição ao lado dele, para que faça um trabalho especial por sua história, por sua vida. Você não foi feito para morrer. Aliás, nenhum de nós foi feito para morrer. Que a nossa escolha seja diferente, que a tua escolha agora seja uma escolha diferente de tantos outros no passado que já morreram sem esperança. Eu vou lhe fazer mais uma pergunta. É muito importante que você entenda. Como é chamado o lago de fogo e enxofre na Bíblia? Vai lá em Apocalipse 21, 8. Dê uma olhadinha. Como é que ela é chamada? Essa é uma informação seríssima. Essa informação desmistifica uma série de outras informações da Bíblia. Da Bíblia. Apocalipse 21, verso 8. Olha o que está escrito aqui. Mas quanto aos medrosos, aos incrédulos, aos abomináveis, aos homicidas, aos adúlteros. Aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a sua parte será no lago que arde de fogo e enxofre, que é a segunda morte. Como a Bíblia chama o lago de fogo e enxofre? Segunda morte. O que mais vai ser lançado ali dentro deste lago de fogo e enxofre? Dá uma olhadinha aqui, então, o, verso, o, o capítulo 20, verso 14. Leia comigo, aí mesmo. Capítulo 20, verso 14. Então a morte e o inferno foram lançados no lago de fogo. Esta é a segunda morte. Queridos, o que você acabou de entender? Não é muito esclarecedor? O que, que a Bíblia te ensinou? A Bíblia ensinou claramente, abertamente, que aquele lago de fogo e enxofre é a segunda morte, aquela que vai acontecer após o milênio. Queridos, que coisa boa! Que nós temos tanta clareza quando estudamos a Bíblia, quando vemos o que Deus quer para nós, não é? Incrível que o salário do pecado é a morte, guarde isso com você, não é viver para sempre. Aonde está escrito isso? Em Romanos capítulo 6, verso 23. E não tem necessidade de nós abrirmos e lermos, mas você precisa tomar conhecimento disso. Estas coisas fazem a diferença de detalhes. Estes detalhes pequenos mudam toda a nossa concepção de uma verdade completa. São os detalhes que vão preenchendo todo um quebra-cabeça para que na nossa mente tenha clareza como se estabelece o plano da redenção. O plano da redenção do homem foi feito muito corretamente. Jesus está dentro desse plano. Nosso Deus calculou detalhes e neste plano não existe injustiça. Nesse plano, não existe um momento em que o nosso Deus esteja envolvido de forma dúbia, de forma desonesta. Neste plano, o Senhor Deus está dentro do plano de forma correta. Ele é o justo, ele é o justo juiz. Eu tenho mais uma pergunta para você. Se estas pessoas vão ver eternamente queimando, é novamente para que você tenha subsídios para falar com as pessoas. Na Bíblia é dito que somente. Um certo ser tem imortalidade. Por que, que Deus daria imortalidade só para impios? Olhe bem o que, que a Bíblia diz. Vai lá, por favor. Quem tem vida eterna somente? Corre lá na sua Bíblia em Timóteo, o livro de Timóteo. E dê uma olhada comigo em alguns detalhes interessantes que você precisa ver. Isso faz muito sentido. Primeiro Timóteo, capítulo 6, verso 14 em diante. Olha a instrução de Deus e a explicação. Que guardes este mandamento imaculado, e apresenteis apresentei-vos irrepreensíveis até a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, a qual, no tempo próprio, há de ser revelada pelo Bendito e Único soberano Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, aquele que tem ele só a imortalidade, e habita na luz inacessível, a quem nenhum dos homens viu nem pode ver, o qual seja honra, poder sempre eterno para sempre, amém. Deus é eterno. Ele não daria eternidade para que alguns seres ficassem sofrendo. Este não é o Deus eterno que você e eu amamos e conhecemos. Foi o inimigo de Deus que lançou no mundo essa ideia de inferno. Foi ele. Ele criou essa ideia para que pudesse tirar do seu coração a ideia de um pai de amor, de um pai que ama. Ele fez isso para que você tivesse algumas dúvidas, para que enchesse o seu coração. Para que fosse trazido para a religião por medo do inferno. E nenhum de nós deve chegar para se envolver com relação ao céu por medo do inferno. Sabe por quê? Primeiro, porque o inferno não existe. E nossa razão pela qual devemos ir para o céu é por amar a Jesus, por querer viver com Ele para sempre, o Autor e consumador de nossa fé, o Autor e consumador de nossa vida. O que Deus faz por você? É a última pergunta que eu tenho para fazer para você hoje neste estudo. O que Deus faz por você? Vai lá para São João 3,16. Eu sei que você conhece. E eu sei que você conhece de cor isso. Mas eu faço questão de citar esse verso com você para que te encha o coração. Para que você veja, este é o verdadeiro Deus. Este é o caráter de Deus. Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Que deu o seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. O desejo do Deus eterno é que você tenha a vida eterna, que você seja para sempre filho dele, viver com ele para sempre, seguro nele, para sempre, do lado dele, debaixo do seu amor. Deus tem um plano de amor para a sua história, um plano especial de conduta, de vida, de restauração. O nosso Deus tem muito mais para lhe contar, muito mais. Você vai entender no próximo estudo de que jeito que houveram e aconteceram estas mudanças que o livro de Daniel fala tão claramente que Deus detesta, que Deus não quer, pela qual vão ser punidos os ímpios. Você vai compreender quais são as mudanças que Deus não quer que seja feita em sua lei e qual a razão pela qual devemos entender com clareza essas coisas para que nós mesmos não venhamos a tomar a mesma posição que outros para, no, no passado já tomaram. Eu quero que sua vida seja boa, quero que sua vida seja tomada pelas mãos do Senhor, que você tenha o poder do Senhor Jesus Cristo na sua história pessoal, que te fortaleça, que te encha de bênçãos. Eu quero orar com você, com a sua família. Escreva para nós, peça para nós os estudos bíblicos, todos os estudos que nós temos a respeito do livro do Apocalipse, vários sermões, detalhes a respeito desses estudos que estamos fazendo. Aliás, eu quero lhe dizer, Existem alguns textos difíceis na Bíblia, alguns textos que nós é, às vezes engasgamos a respeito deles. E eu queria que você nos telefonasse, escrevesse para o telefone que está aí, ó, nesse endereço de e-mail, nesse site que está na tela agora, e que você buscasse, em nome de Jesus Cristo, a nossa ajuda. E nós vamos mandar para sua casa, totalmente gratuito, todos os estudos que por acaso você não tenha estudado conosco ainda os estudos para trás o livro de Apocalipse o livro de Daniel os detalhes que faltam para que esse quebra-cabeça se complete inteiro para que você possa ver na totalidade a vontade de Deus para sua vida para que você possa compreender nosso Deus tem mais para você muito mais do que eu consigo dizer ou pensar nosso Deus o Deus Pai de amor quer encher a sua vida de bênçãos de poder e de alegria eu quero orar com você agora quero pedir a Deus que te abençoe que te fortaleça que te encha a vida Vamos orar? Vamos pedir ao Senhor que te abençoe? Vamos lá. Misericordioso Deus e Pai que estás nos céus, bendito seja o teu nome, porque inferno não existe. Porque o Senhor é um Deus de amor, porque o Senhor é um Deus que respeita as decisões dos seres humanos. E porque eu tenho certeza que o teu desejo é que todos cresçam na verdade e no poder do Senhor Jesus Cristo e que todos se salvem. Eu sei, Senhor, que o Senhor tem um plano correto para a nossa vida. Estamos aqui para nos entregar a Ti, Senhor. Nós decidimos Te servir. Abençoe essa pessoa que está em casa. Dê a ela força e o poder de se unir ao Teu povo para pregar as Tuas mensagens. Eu Te peço isso em nome de Jesus, que está no lugar santíssimo do Santuário Celestial, para onde eu envio pela festa a oração. Em nome dEle eu rogo e agradeço. Amém. Que Deus abençoe você e te encha de todas as bênçãos dos céus. Até o próximo estudo.